pessoal, estamos começando mais vídeo. Hoje a gente está aqui no centro sanatório, né? Manicômio, um hospital psiquiátrico. Está abandonado em Deus da década de 90. Hoje a gente vai entrar aí dentro, vai tentar mostrar para vocês tudo lá dentro. O máximo que a gente conseguir. É isso aí, acompanha a gente, vamos lá. Olha, os móveis ainda estão aqui. Escuro aqui dentro, cara. Extremamente escuro. Um banheiro? Ai, caramba! Assustei, velho. A porta. Não deixe a porta fechada. Solta a lanterna, menorzinha, mas ela olha a distância. Caso a gente precisar, né? Porque a gente tava aqui, né? Aqui é a entrada. Checar lá. O primeiro lá, depois eu vou em cima, né? Olha esse lugar, cara. Confesso que dá um calafrio. Cheiro aqui insuportável. Imaginando o que passou aqui nesse lugar. Ok, porta fechada. Porta.
parece que esse basement aqui me tá me dando medo, cara. Tão silencioso. Confesso que esse silêncio me traz um desconforto. A porta tá presa. Cara, que tipo de porta era essa aqui, cara? Que porta é essa, gente? Que tipo de porta é essa? Tipo um cofre. Tipo uma porta segura, cara. Vou tentar tirar uma foto. Olha, pessoal. É, não consigo focar aqui, ó. Deixa eu ver. 1994. Essas portas, elas trancam por dentro. Meu Deus. Essa escada. Eu vim por ali. Posso ser sincero, cara? De verdade. Esse lugar tá me dando muito arrepio. Ok. Vamos subir. Observado. Que sensação, mano. Aqui era o primeiro lugar que a gente estava, né? É, a saída eu acho que é ali, onde está saindo aquela luz. Vamos em cima, né?
Onde eu tô? Onde eu... Eu vou aproveitar o silêncio para contar para vocês um pouco da história desse grande hospital. O Metropolitan State Hospital em Massachusetts já foi considerado o maior hospital público para doentes mentais, mas também já foi cercado por muitas polêmicas. Aberto em 1930, em Waltham, Massachusetts, já foi o maior e mais sofisticado centro de tratamentos para doentes mentais da Nova Inglaterra. Em seu pico, cerca de 2 mil pacientes eram residentes do hospital. A construção do complexo começou em 1926, alguns anos após a aprovação de uma legislação em Massachusetts que obrigava o Estado a cuidar dos doentes mentais. O hospital fechou suas portas em 1992 e sua história continua extremamente controversa no que se diz respeito ao tratamento daqueles que chamavam a unidade de casa. O hospital fazia parte de um processo em que os atos de negligência ocupavam seu lugar de destaque. Membros da equipe também foram demitidos por acusações de abuso e houve vários outros relatos de violência nas instalações. Após várias denúncias de maus tratos, abusos e negligência, o hospital finalmente teve suas portas fechadas em janeiro de 1992. Porém, antes do seu fechamento definitivo, o hospital teve muitas histórias. Eu vou contar algumas delas para vocês. Há relatos, e são muitos, que os pacientes jovens eram frequentemente sedados e disciplinados. E em 1980, o Metropolitan State Hospital se tornou foco da atenção da mídia quando o paciente Melville Wilson admitiu o assassinato de outra paciente, Anne Mary Davey, em 1978. Wilson criou 3 sepulturas separadas para diferentes partes do corpo de Anne e manteve 7 dos seus dentes com ele. Existem vários relatos, aqui mesmo no YouTube, de pessoas que entraram no hospital para explorar e disseram que são um dos lugares mais assustadores na face da Terra. Eu vou aproveitar essa conversa que estamos tendo agora para falar sobre um pouco da minha experiência dentro desse local. A partir do momento que eu botei meus pés nesse hospital, meu coração acelerou demais, senti muito medo e calafrio, e olha que eu sou muito acostumado com lugares assim. Eu acho que eu nunca senti tanta agitação dentro de mim. Tudo começou a dar errado, o áudio não funcionou, senti como se tivesse alguém o tempo todo me observando, algo que me deixou muito completamente desnorteado lá dentro. Quem me acompanha sabe que eu sou muito cético. Eu não tenho medo de assombrações e coisas assim. Mas de alguma forma, dentro do Metropolitan foi diferente. Porque eu só queria ir embora. Apesar de ser um hospital tão pequeno e não parecer tão apavorante por dentro, a sensação lá dentro é indescritível, cara. Eu fiquei tão abalado, mas tão abalado, que eu sequer criei uma finalização para esse vídeo. Quando eu consegui sair desse hospital, a única coisa que eu queria era ver a Mayara e os meninos irem embora.
Mas agora, chega de falar sobre mim ou sobre as minhas histórias lá dentro. Vamos terminar essa conversa falando a respeito das histórias desse hospital e por que tudo acabou. Em 2007, alguns dos campos foram apropriados e reconstruídos pela Avalon Bay e agora são componente central do atual complexo de apartamentos Avalon at Lexington Hill. A maioria das outras estruturas foram demolidas e grande parte do terreno foi reinventada como espaço público e área para caminhada. Há vários relatos de trabalhadores e residentes da Avalon que afirmam que os edifícios são mal assombrados e que a área como um todo é um destino popular para caçadores de fantasmas. O edifício administrativo Dr. William F. McLaughlin é a única estrutura original do hospital que ainda sobrevive. Sim, essa é mesmo que eu entrei. Além de ser um reduto favorito de aficionados por lugares abandonados como eu e fãs do sobrenatural, o prédio também serviu de cenário para vários videoclipes de bandas locais. E aqui entre nós, e você, o que acha desse hospital? Eu não pretendo voltar aqui. Ou talvez eu volte. Não sei. Para uma aventura noturna, talvez. A parte boa é que graças a Deus eu saí de lá. E sim, saí bem. Um pouco assustado. Mas pronto para outra.